Esse vídeo trata-se do trabalho dos bombeiros ao tentar resgatar um menino que ameaça se jogar de uma ponte de 8 metros. Fique calmo, menino, sua vida está em jogo. Ele está ameaçando se jogar porque sua mãe não deu R$150 para ele. E ele necessita. Ele quer comprar bala. E essa, olha só, é uma ponte onde tem muita correnteza. Pode matar uma pessoa em questão de segundos. Um cocô boiando. Um cocô boiando. Ele vai se jogar. Oh, não. Oh, ai, ele está passando muito mal.